Fala pessoal, então esperamos que vocês tenham gostado desse vídeo. Terão muitos vídeos ainda como esses e melhores. Mas agora eu peço pra você então descer aqui embaixo na descrição, seguir o Instagram do nosso canal e os nossos Instagrams pessoais, que lá vão ter muitos conteúdos pra vocês verem. E curta o nosso vídeo e se esse botão aí tá vermelho, a gente pede que clique nele e ative o sininho e compartilhe o nosso vídeo. Contamos com suas orações, Deus abençoe.